fumando a casa, demorou assim. Olha que bonito esse Groot Market, que é em holandês, né? Que é Grand Place. Mostra lá em cima. Falando nisso, a língua oficial de Bruges é o holandês. É, mas o holandês, então tudo aqui é em holandês. Mas algumas palavras a gente já aprendeu, assim, já sabe. Gente, esse vídeo vai ao ar nos nossos dois canais, então vocês se inscrevem aqui, deixa o like e se inscreve no Wanderlust Viagens. É, vou ter algumas diferenças poucas, mas... É porque eu tô com muito frio e tô com preguiça de gravar pelo meu celular. E a minha memória da minha outra câmera acabou já, era assim. Até mais. Gente, enquanto eu vou de chocolate quente da Godiva, a Sabina vai de sorvete de chocolate belga da... Häagen-Dazs. Häagen-Dazs. Muito barato. Por que no Brasil é caro? É só 3 euros a bola e é, tipo, bem servida. Enche esse cone todo aí por dentro. E eu vou de chocolate quente. Olha, o chocolate que a gente vai contigo é uma delícia. Eles fazem com leite, né, Sabrina? Todos com... os que a gente já tomou. Eles colocam um bombom de chocolate, de meu sabor, né, de dó, dentro, porque é chocolate amargo. E só que o melhor que a gente tomou foi... O da Nutra. Matilde. É Matilde, uma chocolateria lá em Bruxelas, deliciosa. É mais gostoso, o chocolate quente é mais gostoso do que esse aqui. Mas esse também é uma delícia. Vale a pena também, né, Mina? Quem vier, tem que comer... Inter... Em tudo, por causa que... É muito barato e é muito gostoso. E aqui é muito lindo. Olha aqui. Meu Deus. Estou amando. Tchau. Gente, eu não sei o que filmar mais. Mostra suas sacolas. Porque, peraí. Porque é tudo muito lindo. Olha aquele, aquela estrutura, só que tá tendo uma construção ali. Olha só. Olha aquilo. Comprei um monte de cosméticos. Olha aquela casinha. Tudo deu 50 euros. Olha o tamanhozinho dessa casinha. Mamãe, olha esse aquele. Doido. Olha que tem ônibus. Tá vendo aquele lustre? Ai, que é muito lindo. Estamos andando ainda nessa cidade linda, fofa, maravilhosa. Vamos lá pra lá então? Bora. Que aí eu vou parar pra olhar o mapa das as outras atrações que a gente tem que fazer. Gente, olha que lindo! Uma palhacinha bem aqui. Estamos andando sem rumo, né, Sabrina? Mas vê se quando a gente acha... O que é que eu... Ontem pesquisei os pontos turísticos, como ir nele. Oh, Matilde! Para eles a pé. Ai, esse aqui tem um chocolate quente perfeito. Aqui, ó, gente. Vamos comprar mais um? É desse aqui, ó. Você compra. Aí ele vem assim, ó. Não, vamos na volta então, né? Quando a gente voltar por aqui. Aí. Ai, de novo. Pois é, aí. Só que acabou aqui. Eu não tô seguindo o roteiro que eu. Coloquei, mas a gente tá achando os lugares. Deixa eu ver o que é isso. Por um acaso, sempre onde tem muita gente, a gente sabe que é um ponto turístico. Isso é um waffle. Que doido. Isso é o quê? Um waffle. É ali? Um waffle. Que doido. Muito legal. Sorry. Tá vendo? Nossa, vou ter que tirar isso aqui do vídeo. Meu Deus. Caraca, que é muito doido, Bruges. Gente, que lindo. Olha, gente, resolvemos andar aqui pelo canalzinho na beira, né, do canal. Olha que lindo. Claro que isso aqui é mais moderno, né? Lindo demais. Olha que outra princesa linda. A gente vai fazer... O quê? Um vídeo de comprinhas. É, vamos fazer hoje um vídeo de comprinhas no hotel. Ai, meu Deus, tá vindo uma parte bem linda ali. Olha onde a Sabrina está. Vocês estão vendo um pontinho vermelho lá do outro lado, caminhando?
É a Sabrina. Sacanagem. Peraí, peraí. Não me grava. Por quê? Por que não? Eu acho que ela está peidando. Olha lá. Olha lá o pontinho. Sabrina, engraçada. Ai, gente, tô. Estou andando aqui num lugar lindo, sem rota, sem nada. É assim a vida. Ai, tá vindo um carro. Mas é aqui, pedestre, anda com ciclista, com o carro no mesmo lugar. Totalmente diferente aqui o estilo de vida. Muita bike. Né, Sabrina? Nada, não. Ela me enganou, gente. Ai, que lindo. Olha. Aqui não tem... Sai daí. Morro de medo, aqui não tem lugar feio, gente. Olha. Mais um canal lindo. Aqui tem um hospital, será? Com certeza. Que diabo é esse aqui, né? Será que... Aqueles antigos banhos públicos, não, né? Que? Porque aqui tinha banho público. Olha que linda aquela ruela. Gente, olha essa casinha aqui. Como assim? É. Na época medieval tinha uns banhos públicos. Como assim? Eram locais onde as pessoas podiam tomar banho. Como se fosse um clube. Eram uns clubes de antigamente. Só que tinha como... sauna. Isso não é banho público. Olha que coisa esquisita. Devia ser feira, então, de antigamente, né? É. Dá impressão. Diferente.